diretamente da porta da felicidade. Olha a cara da Bitcoin. Olha, olha a felicidade do elenco. Se tivesse nos Bitcoins. E aí, irmão? Miguel, e aí? A única coisa que eu posso dizer pra vocês é que o choro pode durar uma noite, mas a alegria ela vem pela manhã. Isso é garantia. Segura, hein? Ó, tá chegando. E agora, Miguel, dá um upgrade aí pra gente soltar aí, mas quando a gente vai. Mais uma vez, aqui, ó. Pre-ICO. Coming soon.